안녕하세요. Olá, estamos começando Coreia Online com a Yunaki na Estação I, sua nova parada na internet, cara de rádio e jeito de web. Hoje estamos aqui nos estúdios com a nossa Thaís Matsolek, que é atriz brasileira nomeada como embaixadora do K-Beauty 2017. Na semana passada, no evento do Cotra, no K-Beauty Latina América 2017, que foi organizado pelo Cotra, que é o departamento comercial da Embaixada da República da Coreia, o próprio embaixador veio lá de Brasília para nomear a Thaís como embaixadora. Então, nós vamos conversar daqui a pouquinho, Thaís. Combinado. Estamos aqui. E aí, eu vou lançar a batalha K-pop de hoje, que é Girl Generation, Sonhoshide e Twice. Começa agora a votação, gente. Então, compartilhe esse vídeo e curta nosso Facebook da Estação I. E você tem que comentar abaixo qual é o seu grupo favorito, Girl Generation ou Twice. E se você tiver uma música que você gostaria de ouvir, pode escrever do lado também que a gente vai tocar pra você. Então, daqui a pouquinho, eu também vou dar o resultado da batalha K-pop da semana passada para a pessoa sorteada ganhar e vir buscar o seu prêmio aqui na estação. Então, vamos ouvir, para começar, duas músicas da nossa batalha K-pop. A primeira música é Girl Generation O e a segunda música vai ser Twice Signal. Vamos lá? Gente, hoje estou aqui com a Thaís Matsolek, que agora é embaixadora do K-Beauty. Então, a questão de beleza, nós estamos bem representados lá, a Coreia está bem representada aqui no Brasil, não é, gente? Então, deixa comentário, fala o que você acha, dá os parabéns para a Thaís e todos esses produtos que vocês estão vendo aqui, a gente vai sortear. Então, fique ligado, mas você tem que curtir a página do Facebook da Estação I, tem que compartilhar o vídeo e comentar eu quero, tá bom? Então, estamos de olho aqui no Face, a gente. O Face está aqui na nossa frente, estamos de olho. Tá, Thaís, hoje ela vai estar durante o programa lendo junto comigo o comentário de vocês. Então, comentem, gente. Então, como vocês sabem, nós estamos com a Thaís aqui porque semana passada nós tivemos um evento no Rio e aí ela foi nomeada como a embaixadora do K-Beauty pelo próprio embaixador da Coreia. E agora nós vamos ouvir primeiro como foi o evento para Thaís e depois começar a falar dos nossos cosméticos coreanos, tá? Então, foi uma delícia, gente. Eu não conhecia nada desse universo, eu não conhecia a K-Beauty, eu não conhecia os cosméticos coreanos, eu não conhecia absolutamente nada. E eu fiquei encantada com o profissionalismo de todos, com a dedicação de todos, com a paixão por cosméticos que todos têm. Todos estavam no evento querendo conhecer, né, as novidades, querendo mostrar o quanto cada produto desse é bacana. E aí conheci o embaixador, que foi incrível. Ele até me convidou, gente, para ir para a Coreia ano que vem. Nossa! Então, foi muito legal, fiquei muito feliz. Eu saí de lá feliz. Que bom. E você conseguiu conversar com o embaixador coreano? Consegui, ele fala português muito bem. Eu fiquei encantada mais ainda com isso, porque quando vem, igual quando alguém vem fazer show no Brasil, né, que fala um muito obrigado, oi Brasil, você já fica, né, é um carinho que a pessoa tem em querer falar a língua do país que tá. E eu achei muito, muito fofo, muito querido da parte dele, ele falar o português, porque eu não falo tão bem o inglês. Aí eu já comecei pedindo desculpa, primeiro, por não conseguir falar a língua dele. E segundo, por não conseguir desenvolver tanto o inglês. E aí ele começou a falar o português, então a gente meio que misturava o inglês com o português ali e foi ótimo, foi muito legal. E ele, na verdade, ele veio da Coreia, acho que faz uns 2 anos e ele aprendeu agora nesses 2 anos. Que ele faz, é que ele fez aula, né, acho que 2 vezes por semana, alguma coisa assim, com uma professora. E, nossa, ele fala muito bem. Muito que legal, bom, né? Muito legal. Foi muito legal porque tava um monte de gente trabalhando para lá e para cá, correndo. Isso. Mas o próprio embaixador sentou com você, ficou lá conversando antes de você e subiu ao palco, né? Ele e o outro... O diretor do Cotra. O diretor do Cotra, isso. Os dois, muito queridos. Muito legal. Que bom. E você já conhecia a Coreia? Como foi esse... Então, não... até quando ele falou assim, você quer ir para a Coreia no que vem? Eu falei assim, claro que eu quero. A gente acaba fazendo viagens mais próximos, né, aqui do Brasil. E
ir para lugares mais próximos aqui, até por conta de bebê, essas coisas, mas a gente sempre, sempre comenta de conhecer, né, o lado de lá. Uhum. E aí ele me falou um pouquinho sobre a Coreia, me falou sobre essa vontade que vocês têm de aproximar o Brasil com a Coreia, né, de fazer essa ligação, de fazer isso. E a Kill Beauty, querendo ou não, vai servir para isso, né? Então, acho muito legal. Acho muito legal essa conexão. É, acho que essa aproximação já começou e começou muito bem. E realmente, eu também queria agradecer como coreana, porque você aceitar ser embaixadora do K-Beauty e tal, é você aceitar representar, né? Sim. Representar a área de beleza da Coreia. E você aceitar esse convite, eu fiquei super feliz. Principalmente porque é beleza. Então, você que é tão linda, né? E aí representar a Coreia, fiquei muito feliz. Não, vai ser muito bom. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada. Imagina, obrigada. Então, gente, vamos comentar também no Facebook, dando parabéns pra Thaís. E vamos continuar vendo. E você recebeu alguns produtos, né? E o que você acha? Eu recebi. Eu achei várias coisas, assim. Eu não consegui ainda provar muito, porque foi semana passada. Uhum. Eu acabei ficando lá no Rio a trabalho e não consegui provar. Eu provei uma máscara, que eu fiz antes de dormir, achei uma delícia. Provei o batom, que a gente até estava comentando aqui nos bastidores. Que dura, viu, gente? Esse batom aqui, ó. Quem for sorteado vai amar. Ele... Você pode... A moça que até fez a demonstração pra mim o dia lá da feira, ela até falou assim, não, se você passar água quente, fazer movimentos circulares, tanto o batom quanto o delineador que vem junto, ele sai. Mas se você chorar, se você suor, se você... enfim, você pode passar... Eu passei o batom, eu não passei o delineador, mas eu passei o batom. E não sai. Eu comi, eu almocei, não sai. Aí em casa, eu passei uma aguinha quente, ele foi saindo. Então, o batom está aprovadíssimo. Então, o batom está aprovado pela Thaís, porque no dia, no evento, você também testou no dia, exatamente. Né? Exatamente. E assim, gente, esse batom é mate. E outro dia, o pessoal comenta. Ó, mostra você, Thaís. É que esse batom mate, geralmente o pessoal fala que fica craquelado, né? Só que esse não. Mate, não. Deixa eu ver se ele... você tem que sempre descer um pouquinho assim. E acho que tinha que girar aqui atrás. Ah, é verdade. Então, olha, você gira atrás e você controla o quanto de tinta você quer tirar. E tá vendo que esse é novinho? Então, olha. Então, se você quiser tirar mais tinta, é só você ir girando. Vai girando. E aí você controla quanto de tinta você quer tirar. E aí, ele é mate, gente. Normalmente quem passa mate fica meio craquelado, mas esse fica bem macio, né? Então, é que não dá pra chegar pertinho da câmera, mas assim, ele vai saindo uma pontinha. Dá pra ver, gente? Deixa eu lá aproximar do, cima, da câmera rapidinho. Veja se vocês conseguem ver aqui. Dá pra ver? Deixa eu ver bem aqui. Tá vendo essas bolinhas assim que tem, que saiu? Então. Deu pra ver, agora deu pra ver, né? Aí você passa, ele fica mate. Mas não fica um mate seco. Não fica craquelado, né? Então, esse é um dos produtos que nós vamos sortear pra você. Então, gente, abaixo vocês vêm comentar. Eu quero. E compartilhar o nosso vídeo e curtir o nosso Facebook da Rádio Estação I. E você vê aqui, olha, esse aqui é da marca Passion Cat, que é uma colaboração da marca essa que tem esse loginho de gato, Sketch, tá? Então, esse aqui é da empresa STB Internacional e esse é o nosso primeiro produto que a gente vai sortear, que é esse aqui. E o delineador, na verdade, eu sempre uso o delineador, porque eu não tenho muitos cílios e ele é bem clarinho, então fica meio... apagado. Fica apagado. E pra mim é muito importante na maquiagem usar o delineador. Então, olha só, o delineador é o mesmo jeito que a Thaís falou. Ó, vocês conseguem ouvir o barulho? É porque a moça até comentou que tem alguns delineadores que dentro tem uma espuma, né? E aí, essa tinta, ela é absorvida pela espuma.
Mas pra tinta ela durar mais e ela ficar bem e ser misturada, eles têm uma bolinha. Era que tipo de bolinha? Não era aço, era um tipo. É um negócio parecido com aço, de ferro, não sei, mas tem uma bolinha aqui dentro que ajuda a tinta a misturar. Então quando você for usar, você balança ele e aí você usa. É que agora, deixa eu ver. É sempre uso delineador e você vê, eu tô usando também o delineador, esse tipo aqui no olho, né? E realmente, se você tomar chuva, porque hoje tá meio um dia ensolarado, pode chover também, mas você pode tomar chuva, pode passar, chorar, e ele não borra. E assim como a Thaís falou, você tem que tomar banho com água quente e ficar fazendo esse movimento circular. Então, esse é um outro produto que a gente vai sortear. Tá vendo que ela parece um pincel e a ponta é bem fininha? E ela é macia, porque eu tenho dificuldade de usar lápis de olho. Porque é, mais duro. É duro e aí parece que se você não apertar, ele não pica, né? Então, esse aqui é bem macio, porque você passa, você toca e já a tinta já sai. Então, gente, esse lápis aqui e o batom da marca Fashion Cat, nós vamos sortear esse kit aqui, desses produtos. Então, escrevam abaixo, eu quero. Tem um monte de gente falando eu quero, hein? Tem. Então, ó, nós temos vários comentários aqui. Deixa eu ver se eu tenho número, não dá pra saber o número agora, mas tem bastante gente. Gente, nós temos esse sorteio aqui. Agora, vamos mostrar outro produto também? Qual que você acha que olha, é o mostrar? Olha, eu gostei muito. É esse que são os das bolinhas? Ah, o Candy Lady. Esse aqui que é da bolinha. Essa bolinha é muito interessante, gente. Você pega uma bolinha dessa. Vamos colocar aqui. É por cima ou por baixo? Era por aí mesmo? Não, acho que é por cima. Ela sai triturada, não é? É. Aqui. Na verdade, isso aqui é uma brincadeira. É. Né? Pra ficar mais divertido. Então, gente, vocês estão vendo aqui. Olha, a Thaís colocou a bolinha aqui. E aí tinha que girar, e aí, né? Aí você gira e ela tritura. Ah, mas ela não veio triturada. Deixa eu ver. Alguma coisa a gente tá fazendo. Não. Na verdade, você só guarda as bolinhas aqui, não é isso? Ah, não. Na verdade, ó, tem um... olha aqui. Esse aqui é novo, gente. Então, a gente nem tirou o lacre. Tá, e olha aqui, a bolinha tá impedindo. Enfim, a gente não vai nem tirar o lacre, porque pra quem receber, já vai fechadinho, assim, bonitinho, né? Novinho, né? Enfim. Então tá. Mas o que acontece? Essa bolinha... ela é triturada aqui dentro, ó. Vou até mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? O pozinho. E aí, com uma bolinha dessa, você limpa o seu rosto. Pós-maquiagem, enfim, pra dormir de noite. Que você nunca pode dormir com maquiagem, viu, então, gente? Isso é uma dica. Uma dica de beleza. Nunca durma com maquiagem. Que dizem que você, a cada noite que você dorme, diz a lenda, de maquiagem, você fica 7 anos mais velha. Então, nunca dormir de maquiagem. Aí você pega uma bolinha dessa, passa na mão, e aí você consegue, com uma bolinha, lavar o rosto todo, tirar bem a sua maquiagem pra você dormir. Acabei de mostrar ali, enquanto você falava do ladinho da câmera, essa parte triturada que você mostrou. Então, é meio que um sabonete de rosto. Essa marca, nós também temos máscara de rosto. Então, essas máscaras de rosto, vamos mostrar. Temos essas várias máscaras. Essa aqui parece que é de algodão doce. Essa que você pegou de que... do que é? Tá em coreano, deixa eu ver. Esse aqui é todos temáticos, né? Olha aqui, isso aqui lembra Halloween. Então você vê que todo... esse aqui parece que é mel, olha. Colherzinha de mel. Se ele fala função na pele. Fala uma coisa de função. Deve falar. Olha esse de balinha. Deve falar de função, sim. Aqui é de limão. Ficar 20 minutinhos, né? De 10 a 20 minutos no rosto, para absorver bem a essência. E aí tem vários tipos de ingredientes que eles... Essa empresa também, ela tem um hospital de cirurgia plástica. É. Então, como são médicos que estão desenvolvendo cosméticos e tal, além de fazer para beleza, hidratar e tal, então eles têm esse todo cuidado de um cirurgião plástico, né? Eu achei muito legal dessa marca também, esse
Eu não lembro se era um bastãozinho. Ah, é um cremezinho assim também. Mas esse também, eu acho que esse preto era para diminuir os poros, para fechar os poros, coisas assim. Justamente por conta disso que aí eu falou, que eles têm essa preocupação, além da hidratação, dessa brincadeira de limpeza e tal, de tratamento mesmo, né? De fechar poros, de... Eu não lembro os outros dois do que eram, mas... Esse aqui acho que era para hidratar, não era? Acho que era. Esse foi o que eu levei. É, esse é o que a Thaís ganhou. É. Então vocês também... Esse aqui é tipo... ele usa também como se fosse máscara. Você passa e você lava o rosto. Deixa 15, 20 minutinhos, depois tira. Só que esse aqui é o que vem... tipo que nem o tecido, né? E aí você abre e você aplica no rosto. E esse aqui é como se fosse um creme. Você aplica no rosto e fica, e depois você lava, né? É. Então, gente, esse aqui, sabonete de rosto. Então, quando você vê aqui na mesa, você consegue perceber qual que é da marca esse Candy Lady, Candy or Lady, porque eles têm uma embalagem bem diferenciada e bem divertida, né? Então, esse que a Thaís também tinha aberto, esse aqui também é de lavar, só que em vez de bolinha, ele vem em sachê, né? Olha. Então, é bem bonitinho, ó. Vocês conseguem ver? A embalagem, ela é toda bem trabalhada, né? Acho que as adolescentes iam adorar usar esse tipo de produtos de cosméticos e tal. Então, gente, aproveita. Isso aqui ainda não está à venda no Brasil. Além da Thaís, porque ela é embaixadora do Kiwi Beauty, que já recebeu esses cosméticos para experimentar, aqui é a oportunidade de você também poder experimentar em casa, que é através do nosso sorteio. Participem! É muito fácil. Escreve "eu quero" abaixo do nosso vídeo agora e tem que compartilhar esse vídeo do programa de hoje e curtir a Facebook da Estação I. Então vamos... mostrar mais um produto? Vamos mostrar esse daqui. Que é o da... Dos produtos com produto íntimo, né? Ah, é isso. Tem da axila, né? Uhum. Ah, o que eu achei muito interessante dessa marca é aquele cremezinho que passa entre as pernas. Tem muita gente que, ou quando vai caminhar, quando vai viajar pra Europa, que se caminha muito, uhum, e fica com a perna... assada aqui no meio, uhum, esse produto, ele serve pra isso. Eu não sei se é esse. É esse mesmo. É esse, né? É esse aqui. Você coloca entre as pernas e ele faz tipo um tal... Parece um efeito de um talquinho, talco, né? É. E aí você não fica assado. Eu achei muito legal. Então, esse também é um dos meus produtos favoritos, porque eu sempre fui magra a minha vida inteira, mas esse ano foi o ano que eu engordei e eu senti na pele mesmo, porque... Comecei a andar e quando tava calor, não conseguia mais usar saia porque ficava incomodando e entre as pernas, e era porque eu tinha engordado. Não tem mais como ninguém me dizer, não, você não engordou, porque eu sinto na pele. E normalmente quando eu passo até creme no rosto, eu não gosto de ficar com aquela sensação melequenta, e lavo a mão. Só que eu passei esse aqui, aí depois de um tempo, ela não ficou melecada, ela ficou seca e parece que eu passei um talco, sabe? E ao mesmo tempo hidratada. Hidratada, ainda hidratante ainda. Então, esse é um dos meus produtos favoritos, que é o que a Thaís também comentou. E essa marca, a Pink Page, ela é a única que você pode comprar no Brasil. A empresa coreana já fez uma parceria com o Cotra, que é a divisão comercial da embaixada, né? Eles fizeram junto um projeto de montar um site de e-commerce. Então, esse é o único... essa linha de 4 produtos para a área íntima que está à venda, que é no www.corecolvish.com.br. E aí depois vocês podem ver. Esse é o creme que a Thaís falou. E aí, esse aqui você lembra o que era esse aqui? Acho que esse que era das manchas. Aí, Da axila. Da axila. E algumas pessoas, ou os mamilos. Ah, mamilos, ela comentou. Aqui no Brasil, quer dizer, eu não sei, eu nunca tinha ouvido falar sobre os mamilos mais escuros, né? Mas ela falou que lá na Coreia tem muito, e acho que homens também, acho que ela comentou aquele dia comigo, de ficar marcado até na camiseta, quando você coloca a camiseta, ficar o mamilo aparecendo de tão escuro. E aí esse produto é pra isso. Então, gente, você também pode experimentar, porque às vezes a gente tem manchas no corpo, tem uma amiga que ela de tanto raspar tem uma manchinha assim,
E ela vai também começar a passar esse produto e você vê, olha, olha como é. É como se fosse um batonzinho. Então você passa na pele assim, parece que passei água, né? Então é transparente e você usa isso como se fosse um hidratante para clarear os mamilos, porque eu não sabia também, porque parece que tem mulher que engravida, tem filho e depois o mamilo fica mais escuro, né? Então esse é clareador de mamilo e tem um, acho que esse aqui é o spray de... Você costuma suar muito? Pouco. É, porque as mulheres coreanas não são tanto como eu acho que as pessoas no Brasil, acho que as brasileiras suam mais, né? E esse aqui é um spray. Tem o spray para área íntima, mas também a menstruação é todo país, sim, né? Sim. Às vezes, eu fico muito incomodada na época de menstruação, porque eu sinto que eu tô com odor da menstruação. Eu sinto que eu tô sentindo, assim, sabe? O incômodo. Sim. Então, esse aqui é bom porque você pode passar sobre o absorvente. Sim. Então, quem se sente muito incomodado com o odor, esse aqui não é perfume, mas tira esse odor. Uhum. Eu acho que os coreanos também trabalham muito com isso, porque a gente faz um churrasco no restaurante e sai todo cheirando carne, né? Ah, e passa, então, né? Passa. Tem gente que passa até de maquiagem e tal, e esse é pra parte íntima, gente. Então, toda essa linha de Pink Page é direcionado pra parte íntima. E esse aqui, isso. Nós temos um sabonete pra áreas íntimas. É. Então... a gente tem essa linha de 4 produtos que vai sortear para vocês e aí você vai poder experimentar. Então todos esses produtos foram testados e essa empresa, em especial a Pink Page, ela faz vários outros produtos para crianças. Então ela, a criança tem pele mais sensível do que os adultos, né? Então ela já tem uma base de trabalhar com pele de criança. Então eu acho que é muito interessante de você experimentar. E já tá tudo, tem um monte de gente testando e você vai ver depois que a gente vai comentar, a gente vai compartilhar os vídeos das pessoas que estão comentando, que tá usando, que tem brasileiros testando. Então a gente vai ler alguns comentários aqui e aí a gente volta a falar dos produtos. Mas vamos ouvir uma musiquinha enquanto a gente lê os comentários. A próxima música é do CN Blue e eles estão concorrendo a performance de banda, que eles são uma banda coreana e a música é Between Us. Você está escutando Coreia Online. Então, agora nós voltamos e vamos mostrar agora essa marca de Centellian 24? Vamos. Sabe que a Yomi falou uma coisa muito interessante, gente? Que lá na Coreia, os coreanos, ou coreanos que moram aqui, têm o costume de passar uma sequência de produtos. Assim, eu não sei aqui no Brasil, mas eu passo só, por exemplo, para dormir. Eu lavo, passo um produto para dormir e foi. As coreanas, elas têm o costume de passar uma sequência de produtos. Lava, tonifica, hidrata, e pro olho, talvez pro lábio, né? Coisas, várias etapas de produtos. Achei isso muito legal. Nossa, as coreanas, elas são muito cuidadosas. Cuidadosas, né? E eu até, na próxima viagem que eu vou pra Coreia, eu vou trazer um kit completo pra vocês verem. E ainda vou sortear pra ver que é um pras rugas do olho, sabe assim? Então, as manchinhas, porque a pele... Aqui a pele da Thaís também é clara. Mas as coreanas lá, como a gente não tem mistura, bem branca mesmo. Então, elas... quando elas vão jogar golfe, quando elas vão fazer alguma coisa, elas se protegem tanto que o chapéu de sol delas vem aqui, assim, bem comprido. Então é muito protegido a pele do rosto e toda a pele do corpo. E essa aqui também a gente achou bem interessante. Lembra do que ele tinha falado? Essa empresa é a empresa também do corte. Porque essa marca, esse é o produto de cosméticos que eles lançaram, mas essa mesma empresa tem uma pomada que quando você se machuca e tem ferida, você passa e é a pomada mais popular na Coreia, a mais famosa, que todo mundo passa. E
com o mesmo tipo de base, eles fizeram um conjunto de creme pro rosto. Então, tá vendo? Como a Thaís também tinha comentado, esse é o toner. Primeiro de tudo, a gente lava o rosto e passa um toner. Tonifica todo o rosto. Aí depois a gente passa o creme. E aí depois tem aquela parte toda. Esse aqui é o mini kit. Então, como é o mini kit, nós temos esses quatro produtinhos, né? Então, temos o toner, o creme e o creme para as rugas, tá? Então, vamos ver, para ruga, o olho, essas partes. E nós temos também a máscara de rosto. E uma coisa bem interessante que a Thaís tinha me comentado é assim, eu falei para a Thaís, olha, quando você ganhar um produto coreano e você não saber como usar, você pode pôr no seu Instagram, porque os seus seguidores vão trazer. Gente, vocês acreditam, no dia do evento, aí eu me mostrou pelo celular dela um jornal coreano. Um jornal coreano que já tinha saído sobre a Kill Beauty e tal. Mas estava todo em coreano, né? Óbvio. E aí eu postei, porque eu achei muito bonitinho. E aí várias pessoas, não foi só uma, não, várias pessoas falaram assim, ó, o que você postou aí, tá, a tradução é isso e aquilo. Aí ela comentou isso, falou assim, ai, que bom, então quando você não souber de algum produto, você posta que as pessoas vão te orientar. Então... Ou vão traduzir o que está escrito na embalagem. Achei muito legal. Pelo menos eu tenho certeza que a embaixadora do K-Beauty está bem amparada. Estou bem amparada pelos meus seguidores. Então, ó, essa máscara também é da mesma marca e ele tá todo em coreano, porque ainda não tá à venda no Brasil, né? Era a mostra que eles trouxeram pro pessoal experimentar e tal, e tá todo em coreano. Mas a Thaís, se ela tiver alguma dúvida, ela vai postar e vocês vão ter que ajudar ela com tradução. Então, nós temos as máscaras que também vamos sortear. Então, gente, não deixa de compartilhar e participe, porque... não é todo dia que eu posso sortear para vocês, ter a presença da embaixadora do K-Beauty, a Thaís, e sortear tudo isso para vocês, gente. Verdade. É uma coisa que tem que aproveitar quando tem, né? Então, ó, nós temos o outro tipo de creme, porque às vezes você vai viajar, às vezes você vai sair e você anda com só um creme na mão, né? Então, ó, nós temos esse aqui. Esse é hidratante geral, né? Que você pode usar. E, gente, esse aqui é tudo novo, mas eu tô tirando o Durex pra vocês verem. E você, se você chegar na rádio e vir retirar o seu produto e tirar sem Durex, é porque não, eu abri não aqui. Não foi usado, tá, gente? Foi ao vivo, hein? Então, tá vendo? É fácil de carregar, né? E até parece, não parece uma pomadinha? Parece uma pomadinha. Então, esse aqui também é um hidratante. E acho que cada máscara também tem uma função, né, pelo jeito? Cada tem uma função, tá vendo? Essa é igual a pomadinha. Aqui, deixa eu ver. Esse é de hidratação, esse azul. E todos os ingredientes têm algumas coisas que eles têm, dão ênfase, né? Esse azul parece que é mais pra hidratação. Aqui tem alguma outra... Esse é intensivo forma, acho que esse deve ser mais forte, mais, né? Uma hidratação mais, intensivo, mais pesada. Específico. E esse aí tá escrito? Brightening. Não sei o que que é. Brightening. E acho que é porque a pele, a das coreanas também, tem aquele de... tem um whitening que é de deixar a pele mais branca. Então, esse aqui deve ter um outro tipo de derma, deixa eu ver se tem alguma coisa em coreano para ajudar. Então, esse aqui, quando vocês chegarem aqui, a gente vai deixar descoberto o que significa. Mas, se você quiser ajudar a gente a tirar a curiosidade, estamos, tá aqui. Estamos descobrindo juntos, viu, gente? Que são muitos produtos e o evento foi semana passada e não deu tempo para a gente testar tudo. Exato. Então... Essa marca, mas eu achei super interessante, né? Porque além tem a empresa que é de empresa de hospital, de cirurgia plástica e tal, mas também tem empresa de medicamento, né? E essa empresa, como é de uma pomada já usada e muito bem quista na Coreia, então é muito de confiança. Então sabe que são produtos que você pode usar de olhos fechados. Então, eu tô muito feliz porque a gente, além de estar com a nossa embaixadora, Thaís, eu tô com esses produtos super legais para poder sortear para vocês. E aí, agora, vamos falar daquele... do esmalte. Do esmalte. Sim. Eu não consegui trazer o esmalte hoje para mostrar para vocês, mas o esmalte, a embalagem a gente já sabe como é que é. A embalagem não muda muito, mas tem aqui um no Brasil começou há pouco tempo
assim, pelo menos do meu conhecimento, que começou essa febre de esmaltação em gel. Eu, inclusive, ainda estou com o meu. É uma esmaltação, não é a unha em gel, é a esmaltação em gel, que tem aquele processo de você colocar na maquininha para esquentar, para secar mais rápido. E esse esmalte que veio da Coreia tem essa função também de esmaltação em gel. Então, ele tem um passo de você colocar a base, colocar na maquininha para secar. Aí você coloca a coloração, coloca na maquininha para secar e depois o finalizador. Aí você já sai com a unha feita, já pode esbarrar, já pode tocar. E o que ele comentou, que eu achei interessante, é que a composição desse esmalte é de silicone, se não me engano, né? É, foi isso. E que é o que diferencia das outras marcas. E o... Como que ele explicou sobre o silicone? Porque normalmente o pessoal usava porque grudava muito. Ah, é verdade. O normal dos outros esmaltes, dessa esmaltação, o que é o bom da esmaltação em gel? Que ela fixa mais tempo na unha. Tipo, eu já tô há 15 dias com a minha tá intacta, ainda não saiu. Então, o silicone, ele mantém essa durabilidade, mas ela não estraga a unha. Ela não fixa dessa forma que estrague a unha. É, eu vou mostrar para vocês a foto que eu tenho, porque eu não consegui trazer o produto, que ficou preso no carro do diretor. E aí mas ele vai ser sorteado também. É, vai ser sorteado também. Por isso que eu vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver se vocês conseguem enxergar. Tá vendo? Se você for ver, o kit que vai ser sorteado vai ser esse aqui, branco, preto, rosa, e esse o clarinho, que é o fixador. Então, esse conjunto de 4 esmaltes é o que você vai receber no sorteio, que é o que a Thaís comentou com vocês. Então, a maior diferencial, eu acho que é realmente, porque eu já... A primeira vez que eu fiz a unha em gel foi na Coreia. E eu achei o máximo, porque a minha unha quebra muito. Só que quando eu fui pra Coreia, e aí eu sempre quebrava por causa da mala, porque eu carrego muito peso, né? Então, pra ver, uma vez viagem de 30 horas, tem que trazer muito, aproveitar a viagem pra ver. Aí, nossa, eu sempre quebrava a unha, e quando passava a unha em gel, não parou de quebrar. Mas só que sempre, toda vez que vai tirar, estraga toda a unha, né? Porque tem que desgastar, tem que inchar muito, né? Só que esse justamente, ele... desgasta menos porque ele usa um silicone na hora de tirar isso, né? Então acho que isso é um diferencial muito legal, né? E aí a gente... Você vai sortear a caixinha? Vou sortear aquela uma caixa com aquelas 4 cores. A caixinha vem o primeiro passo, aí 3 opções de cores, que é o preto, o branco e o rosinha, e o que você passa depois pra finalizar. E aí eu vou disponibilizar pra vocês, que a gente pode ver... A empresa que viu aqui. Então, enquanto a gente... vou dar daqui a pouquinho, vou fazer para vocês, espera aí, que eu quero mostrar para vocês o nome da empresa certinha. A empresa, eu vou dizer para vocês que esse aqui, que para terminar, resumir esses produtos, ó. O que nós sorteamos hoje, que vamos sortear... Esse aqui do batom e do delineador é da empresa STB Internacional, que ele tá fazendo essa marca de colaboração com Passion Cat, né? E essa que a gente viu das unhas é a Valica Cosmetics. Então, a Valica, que é a empresa que faz esse negócio das unhas, e espero que vocês experimentem, quem ganhar, e também comente. Isso. E você também vai levar pra sua manicure fazer, eu falei com isso? Ela ontem ainda, porque já ganhei os produtos da Coreia, vamos provar da próxima vez. Aí acho que essa semana eu já vou provar e vou postar aqui pra vocês também. Então a Thaís vai fazer o comentário dela do que isso ela achou. Aí essa empresa da Tungguk, né, farmacêutica, aqui, que tem esses produtos de creme, que nós estamos sorteando. Da Corecol, veja-se, a linha Pink Page, pra área íntima. E a O em Yang, que nós temos essa Candy Olive. Vocês gostaram? Então, esses produtos todos foram os eventos que a gente viu. Isso. E a gente recebeu no Brasil, aqui na Coreia. Então, eu queria agradecer a participação da Thaís. Obrigada a vocês. Por ela ter vindo mostrar esses produtos junto para vocês aqui para sortear. Muito obrigada. Obrigada. Você quer falar, por último, alguma coisa para os nossos ouvintes? Gente, só agradecer. Ter conhecido vocês, fiquei aqui de olho
em todo mundo que tá acompanhando. Sabe que eu recebi muitos comentários nas minhas fotos em coreano, achei muito bonitinho. Então, agradecer, falar para as brasileiras todas, vamos provar esses cosméticos. A gente só tem um feedback muito bom dos cosméticos coreanos. Então, vamos provar, vamos trazer para cá, vamos fazer essa junção Brasil-Coreia da melhor forma possível. Muito obrigada.